galera, tô aqui com o Alexandre. E aí, beleza? O grande. Então galera, é o seguinte, tá ventando bastante aqui, acho que vai chover. Vamos aqui dar uma regulada e nesse vídeo eu vou falar qual os cortes aí, porque sempre, cara, eu regulo, mando o cara embora e esqueço. Mas o que acontece, os projetos do Nicola, a maioria dos projetos que eu pego dele, ele já dá os cortes, né? Porque ele já tem a simulação, tô falando, na caixa, tem a bexiga toda, né? Então, vou mostrar o projeto do Alexandre, o grande. Não, o grande não, pô. E botar pra tocar pra vocês aqui como é o sistema aí. É falhas técnicas aqui, esqueceu de... Bota certo pra essa porra não cair, viu? Certo? É isso mesmo, era pra ter um buraquinho ali, mas tudo bem. Olha, fazer depois, dar uma ajeitada. pessoal, essa caixa é muito parecida com a minha, porém dutada, né? Você pode ver, né, ó. A minha, no caso, tem uma madeirinha aqui e ela tem um horn, né? Que fica deixando o alto-falante mais fundo. No caso, isso aí, ela... Tá vendo ó, como é que é o sistema? Massinha. Aí aqui é o oversaw de quantos RMS? 300. 300. Lembra do oversaw que eu utilizava? Era esse igualzinho aqui, igualzinho esse aqui. D250 trio, tweetzinho aí. E vamos lá pra dentro, né? Pra ver o que quem não viu o vídeo passado, ele usa 2 baterias. A polícia tá procurando ele por causa daquela ali. Não, que isso? Sai pra lá, cara. Tá não, né? Aqui não. Aqui não, Maravá. É o Jorginho. Cadê o Jorginho da tribo que dá o anos? Aí, coisa ali. Então, sem querer eu apertei aqui, bicho. Abre ali os painéis pra gente ver. Só puxar, né? Não foi um painel muito topado, mas eu usei muito assim, quero nem saber. Ó, então tá aí, ó. Aqui é pro médio grave, ok, galera? Ali é pros drives e Twitter. Você tá usando um canal para cada. Por 5.000 para os bichão aqui, os JBL. E o PX2 que eu vou ver como é que eu vou regular de cabeça para baixo aqui, mas tudo bem. Vamos embora. É o seguinte, olha o grave. Deixa eu mostrar para vocês uma coisa aqui. Nessa aqui, ó. Tá vendo? Agora vem os Meg aí. Tá vendo? Porque já vem num projeto aí pra gente utilizar isso. Agora só vai ajustar o ganho do sistema e pronto. Tudo jóia? Bora, Alexandre o grande. Furando aqui o Jundiano, tá Tá aí, deixa eu ver se a gente vai meter pronto. Será que deixa quanto? Bota 45, 50. Do grave. Olha só, deixa eu desligar aqui. Olha o médio. Vai até o 62, mas no caso tá regulado por 50. O limite toma conta depois. Na Paraty, vai na Paraty, na Paraty, você se vê se qualquer Forrozinho, né? Vamos ver no forrozinho se o médio tá pegando. Eu vou ver pra você. Não sou bom com as palavras. Na sua frente tudo trava. É só te olhar que não sai nada. O sistema físico, tudo que é biologia. Você fait dans l'esthétique, dans la diététique. É bom ter um burger, deodorante e sanduíche au thon. Que eu não boto funk, eu tenho um funk aqui, cara. Nesse MP3 que eu vou botar pra vocês aqui. Deixa eu ver. É muita coisa. Eu acho que é isso. Deixa eu ver aqui. O solo seduzente que enfeitiça seu bumbum.
novinha curtindo, explodindo tipo bomba. E aí, WM? Teu bumbum balança, então joga essa potranca e toma, toma. Bumbum toma, bumbum toma, vai, toma, toma. Bumbum toma, bumbum toma. Olha pra ela, gente. Até ele decorou. Olha aí, ó, Carlinhos de Arapiraca, que tem aí em seu posse aí, ó, o Coça Atrevido. Ó, qualquer dia aí estão indo para Arapiraca. Ó, abraço aí, Carlinhos, abraço aí a veinha também, a veinha do Carlinhos, viu? Alô, Carlinhos, tamo junto. Olha aí, ó, fãzão do canal. Então, eu vou, a veinha dele também mandou um abraço pra Fernanda, ó, vou falar pra ela aí. Então é isso aí, vou terminar de regular aqui o som do parceiro aqui. O Alexandre, o grande, tá ali, topado. Não. Então é isso, Carlinhos. Valeu mesmo por acompanhar e toda essa galera aí de Arapiraca aí, ó. Grande Arapiraca, chegar junto com o canal. Se liga aí, vocês muito perguntam as músicas, mas eu sou fudido, falo mesmo, pra lembrar nome de música. Mas se liga, essa aqui é Edson Razek, agora a seleção não sei que eu peguei. Respeita o meu swing, seu doidinho. Edson Razek, o estourado dos paredões. Ela é cachorra ordinária, mas não consigo esquecer aquela safada. Ela é cachorra ordinária. Essa banda aí, velho, pegada do que, meu Deus? Sei lá. Essa daqui. Chega-se falando, chega-se falando. Bora, DJ! Vai, Elinho! Regis CDs gravando tudo. CDs, embaixo. Toda se exibindo, esse é o movimento, faz o que eu tô te pedindo. Vem cá, novinha, toda se exibindo. O cara tá rouco dessa banda. Ei, velho, tá massa. O que eu mais gostei do projeto foi esse médiozinho. Meu irmão estrala, tu é doido. Já usei ele e é aprovado pra quem dá lapada, é ele com força. A caixa também gostei, por ser uma caixa pequena, cara. Tá dando um gravezinho da peida. Então é isso aí, galera. Tá aí, ó, pra vocês de novo aí. Tá chegando agora. Começou o vídeo aos 5 minutos de vídeo. Tem gente que é assim, né? Agora aqui pra regular um som, aí traz uma extensão dessa aqui, ó. Quantos metros é, meu irmão? 100, é? 100 metros. Eu acho que tem uns 40 aqui. 40 metros. Ó a bagaceira, tu é doido, moço. Aquela bateria ali, vai instalar agora ali ou não? Não, essa bateria é pra gente fazer. Se liga aí, era um som de mala, né? Isso. Som de mala que ele tá me falando aqui, por isso que é tudo reduzido aí a caixa e tal. E ele botou aqui porque era de outro carro, acho que não dá nesse, não sei, entendeu? Na verdade eu tirei da mala, não. Aí ele fez painelzinho aqui, ó. Mas painelzinho aproveita, pô, né? Não, o painel dá pra aproveitar. Tem duas bateriazinhas aí. A caixa lá. Bacana. Vamos meter o pau, né? Eu não vai puxar bem não esse bicho as vulcanas, mas eu ainda arrisco que esse, né, puxa melhor do que esse. Ainda arrisco, né? Mas você vê a diferença, pô, de 2.700 para um 3.000. Tá bomba, serena. Essa mesmo. Vamos meter patrão, pra... Tá foda. Tá lá, agora eu vou te falar, velho. Fale o que quiser dessas caixas aí, capetinha. Mas, meu irmão... É lapada. Tu é doido, a cera chega a tá... Esse aqui no médio, puta merda, ficou forte pra caramba. O que a gente vai fazer? Botar o grave nesse 2.700 e botar esse no médio, porque eu vou te contar, esse aqui é fraco demais, bicho. Módulozinho ruim do cabrunco, vou até quebrar ele. Tive que abusar meu vizinho aqui, que tá coberto aqui, ó, pra botar o som do cara aqui.
Chuva da pega. Dia rapaz. hoje é de chuva, rapaz. É abençoado. Fazer tá o quê, né? abençoado, Mas é abençoado por Deus, né? É isso aí. Amém. Que Deus abençoe a todos. Só quem não gosta é quem tem som. É. Vai fazer o teste. Vai botar isso no médio, ali no grave, tá fazendo aqui a afiação só Gambiarra, pra... tá fazendo a gambiarra A aí. gambiarra, né? O mundo é feito de gambiarra. Brasil. Hoje eu não vou trabalhar, hoje eu não vou trabalhar, hoje eu não vou trabalhar. Outro trabalho desse para. Outra cachaça uniu o que pode ser. Ficou como? Vai lá pra Tá é muito grande aí. treta dos alto-falantes. Agora bota um desse. Ó, um desse aqui abafa 4 euros de 18. Vai pro meu carrocinho. Ó, a gente vai tirar as vulcanas ali e vai botar isso aqui. Ah, os cabos é fraco demais. Esses cabos aqui é muito fraco, pô. Tô dizendo a você. Não sabe o que é não. Um tweet desse aqui ganha de 4 TI, moral. Tá fora. Ó a refrigeração aí. Tava aqui. Não ó. se preocupe, a gente vai substituir esse fio agora pra botar esses aqui, ó. De 50. É isso mesmo. Você com a gente, você tá eleito aqui, ó. Patrocínio aqui, ó. Fio topado. Fio ali pra alimentação das baterias Tá dele. o baixinho, ó, farinha azeda. Eu ia falar umas coisas, mas a mulher dele chefe um dos dia pode farinha ser que veja azeda. o vídeo, aí vai dar problema. Um dos maiores garanhão aqui da rua. Ah, dança aí pra Ué, eu pau em pé aí, ó, o baixinho. Uma goiabinha assim, Aqui é profissional, a gente terminou o curso semana passada. Se tocar fogo é porque tá em O fase cara de aí é teste. profissional, velho. Terminou o curso aí, a semana passada, ele tá desenrolado, tem tudo aí. Você vai presenciar a sua caixinha aqui fazendo racha com esse som aqui, ó. Oxi, Olha a posição do baixinho. é o baixinho da cerveja. Baixinho bebe só. Ei, vamos começar a trabalhar com isso, viu? Eu tenho vendedor. Geral tem uns 3, 4 sons, meu patrão. Na moral, velho. duas boquinhas de. Da boquinha de Mas senão eu já teria um som assim também. É, a bagunça tá uma bagunça da porra aqui no meu quarto. Só de fio. Tô organizando aqui as coisas. Vou botar o meu estrobinho. Todo mundo quer comprar meu estrobo, né? Esse estrobo da JK é show. Foi até a Premier Shop aí que mandou aí. Bacana demais. Então comprei essa caixinha de ferramenta aqui pra organizar, né, cara? Tá, às vezes o cara tem que ter as coisas tudo organizado, né? Aí a antiga eu tô deixando ali pra botar o que sobrar, né, do som, as porcariazinhas que sobrar do som, que deixar mais organizado possível, não é isso? Vou estar colocando aqui meu estrobo. Esse aqui é os fios que tá tirando até onda aí com o Edivânio, com os meninos ali, o Edivânio é meu vizinho. É os fios duros aqui, que eu vou estar trocando a instalação do meu som. Devagarzinho eu vou trocando, porque não tem necessidade de trocar agora, né? Troquei os da fonte, coloquei os da fonte e ele já, ainda tem 3 metros aqui de cada. Que é os fios bagaceiros. Bagaceira. Uma coisa pra vocês, tá vendo aqui? Vamos tentar bater aí até esse final do ano, sei lá, 75 mil inscritos. Será que bate, galera, em 7 dias? Acho que bate não, né? Mas vamos lá, né? Vamos se inscrever. Tem um celular do irmão, celular da mãe, celular da avó. Vamos ajudar o canal, vamos se inscrever, vamos compartilhar aí, tá bom? Valeu aí. Só foi mais um vlogzinho bacana. Até o próximo.